Filmar não, pô. Já que a gente tá filmando, aí tá aqui no mercado São José, comendo pudim. Não, negão desse que. Baixinho. Desse que pode comer, não tá de máscara. Eu tô aproveitando aqui, seu Amaro também no dia. Vou comprar o. Qual que? O cabo lá em Daniel.